There are some of you, your prayer life Alguns de has vocês, gone down. a vossa vida de oração caiu. But God will raise you today. Mas Deus vai te levantar hoje. You'll find yourself praying like never Você before. Vai se encontrar a orar como nunca antes. You know when you, some of you think that Alguns de vocês pensam que you are a prayerful man, prayerful você é uma, woman. Você é uma mulher de oração, um homem de oração. When the spirit of prayer Quando o espírito de oração is out of you, está fora de si. You find yourself praying. Você se vê a orar. Yes. Sim. But many times Mas muitas vezes you feel tired. Você se sente cansado. Is why you pray one day, Você one um day dia, no. Outro dia não. You don't pray any longer. Você não the hours you used to pray. Ora mais as horas que costumavas orar. The minutes you have to pray. Os minutos que devias orar. Everything is gone down. Tudo caiu. Why? Por quê? You allow intimidation. Permitiste a intimidação. And fear. E o medo. To lead you to disobedience. Liderar-se em desobediência. To push you aside from God. Liderar-se fora de Deus. Today come back to him. Hoje volte para ele. Repent yourself. Arrependa-se. Declare this to you. Declare isso para si. Today I'll go back to you, God. Hoje eu estou de volta, vou voltar para si, oh Deus. I want to do. Eu quero fazer. I position myself. Eu me posiciono. To where you put me. Da forma como me colocaste. To what you ordained me to do. Para o que me ordenaste a fazer. Position yourself. Posicione-se. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Remember, God is good. Recorde, Deus é bom. And His mercy e a sua misericórdia endure forever. Dura para sempre. Yes, position yourself. Posicione-se. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Lord, I position Senhor, myself. Eu me posiciono. I position myself. Eu me posiciono. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Lord, I align my life Senhor, eu alinho a minha vida according your will segundo a sua vontade in the name of Jesus em nome de Jesus I align my life eu alinho a minha vida to obey you para te obedecer to follow instruction para seguir a sua instrução in the name of Jesus em nome de Jesus I align my life eu alinho a minha vida to be instructed para ser by you instruído por si I align my life eu alinho a minha vida to walk according your instruction para caminhar segundo a sua instrução in the name of Jesus em nome de Jesus in the blood e no of sangue Jesus. De Jesus There is something giving instruction to people right now. Algo dar instruções às pessoas agora. Now. Agora. You know what to do. Você sabe o que fazer. You know what to do. Você sabe o que fazer. Yes, pray. Ore. Position yourself. Posicione-se. Position yourself. Posicione-se. Position yourself. Posicione-se. Refuse to continue leading your life. Recusa continuar a liderar a sua vida. Without the word of God. Sem a palavra de Deus. You need to ask yourself. Você precisa se perguntar. What I'm doing. O que eu estou a fazer? Is it according to the word Será of God? Que é segundo If it's not, a palavra de Deus, se não, come back. Volte. Come back. Volte. Come back. Volte. Align your life. Alinhe a sua vida. According to the word of segundo God. Segundo a palavra de Deus. Align your life according to the word of God. Alinhe a sua vida segundo a palavra de Deus. Don't look for impression of people. Não busque a impressão das pessoas, impressionar as pessoas ou a impressão das pessoas. Never accept led your life with Não permita pride. Liderar a sua vida com orgulho. Arrogance. Arrogância. No. Toda vida que é liderada All life pela that's arrogância. Led by arrogance. A vida de desobediência. The life of disobedience. A vida que é liderada fora da palavra de Deus. Out of the word of God. A vida de desobediência. The life of disobedience. As consequências são drásticas. The consequences are drastic. Cabe ao homem fazer planos. It's about man to design Mas cabe plans, a Deus dar a resposta certa. It's about God to give the right answer. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. Whatever spirit. Todo espírito. That entered you. Que entrou em si. Because of disobedience. Por causa da desobediência. By the mercy of God. Pela misericórdia de Deus. Be delivered. Se liberto. Be delivered. Se liberto. Be delivered. Se liberto. Be delivered. Se liberto. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Whatever spirit. Todo espírito. That enters me. Que entrou em mim. Enters you. Que entrou em si.
Because of attitude of disobedience. Por causa da atitude de desobediência. Command to come out. Ordena para sair. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Every spirit. Todo espírito. Every devil. Todo diabo. That enters my financial life. Entrou na minha vida financeira. Every devil. Todo diabo. That enters my marital life. Entrou na minha vida marital. Every devil. Todo diabo. That enters my spiritual life. Entrou na minha vida espiritual. Every devil. Todo diabo. That kills my spiritual life. Que mata a minha vida espiritual. Every devil. Todo diabo. That kills my spiritual life. Que mata a minha vida espiritual. Every devil. Todo diabo. That kills my relationship with mata God. Meu relacionamento com Deus. Because of disobedience. Por causa da desobediência. I command you. Eu te ordeno. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. You have found mercy. Achaste misericórdia. You have found mercy. Achaste misericórdia. When God brings the man of God to talk to you, o homem de Deus para falar consigo. In any issue. Em qualquer que seja o assunto. That means God has released mercy for you. Deus liberou a misericórdia para si. Quando te arrependes. In that very moment. Naquele mesmo momento. You get deliverance. Recebes a libertação. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Receive your own deliverance. Receba a sua própria libertação. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Receive your freedom. Receba a sua libertação. Freedom, freedom, libertação, freedom, libertação. Freedom, libertação, libertação. Freedom, libertação, libertação. Freedom, libertação. Be delivered in the name of Jesus. Seja liberto em nome de Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Seja liberto em nome de Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Seja liberto em nome de Jesus. Be delivered. Seja liberto. Be delivered. Se liberto. Refuse, refuse. Recusa, recusa. Cast them out. Bora. Every spirit. Todo espírito. Every action. Toda ação. Every feeling. Todo sentimento. Of disobedience. De desobediência. Every thought. Todo pensamento. Of disobedience. De desobediência. I command you. Eu ordeno. Out of my mind. Fora da minha mente. Out of my sense. Fora do meu senso. Out of my heart. Fora do meu coração. Out of me. Fora de mim. Out of my body. Fora do meu corpo. Out of me. Fora de mim. Out of my dream. Fora dos meus sonhos. Out of my vision. Fora da minha visão. Out of my plan. Fora da minha visão. Out of my house. Fora da minha casa. Out of my mind. Fora da minha vida marital. Fora. Out. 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 Se liberto. Send them out. Mande embora. Refuse to be disobedient. Recusa ser desobediente. The name of Jesus. Em nome de Jesus. Pray, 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 pray. Ora, ora, ora. I say pray. Eu disse ora. Pray. Ora. Pray. Ora. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Pray. Ora. We have given power. Temos dado poder. And authority. E autoridade. To cast the devil out. Para mandar embora o diabo. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Cast them out. Mande embora. From your house. Da sua casa. From your business. Do seu negócio. Cast them out. Mande embora. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. You demon. Of disobedience. You demon. Você demônio. Of disobedience, I command you out of my way, out of my way, out of my destiny, out of my children, out of my marital life, out of my church, out. Command them to come out. Command, come out. Ordena para sair. Shandala masonde libra gandele kandaramande. Oh, Holy yes. Ghost, Holy Ghost, fire. Holy Ghost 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 fire. Shandala masonde. Ribra gandeli kandaramande. Oh yes. Zubre gandele koshatalama kosonde. Oh my yes. God, my God. Meu Deus. Yes. There are people being delivered at home. There are people being delivered at home. Receive your deliverance. Receba sua liberação. Receive your deliverance. Receba sua liberação. You demon. I command you. Eu te ordeno. Leave my people. Larga meu povo. You demon. I command you. Eu te ordeno. Leave my people. Larga meu povo. Leave their financial larga life. Sua vida financeira. Leave their marital larga life. Sua vida leave larga their spiritual life. Sua vida espiritual. Leave them. Larga-os. Leave their body. Larga seus corpos. In the name of Jesus. Jesus. You devil, você diabo. You devil, você diabo. I call you by your eu name. Chamo-te pelo seu nome. Leave my people. Larga meu povo. Leave my people. Larga meu povo. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Command them to come out. Ordena-os para saírem. Shata la masonde libra gandeli kandaramande. Oh yes. My God.
My God. Oh yes. The Spirit of God is moving. O Espírito de Deus está movendo. The Spirit of God is moving. O Espírito de Deus está movendo. The Spirit of Yahweh is moving. Está movendo. The Spirit of Jesus is moving. Está movendo. The Spirit of obedience to God is moving. Está movendo. Shandala masoto libra gande yandalamande. Oh yes. Coloca aí na tela, coloca aí na tela. A gente está vomitando substâncias venenosas. My God, Shatalamande. Oh, yes. Ribragande liandalamasote. Oh, yes. Zubregande leco Shatalamasuya. Oh, yes. Todo demônio. Manda embora, manda embora. Come on. Você é espírito de obediência. Do meu corpo. Da minha mente. Das minhas finanças. Em nome de Jesus. Sai de mim. Sai de mim. Larga meu negócio, larga os meus filhos, larga meu casamento, larga minha casa, larga minha igreja, larga meu negócio, larga os meus parceiros, larga, sai, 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 meu Deus. My God. Meu Deus. My God. Meu Deus. There are people being delivered. As pessoas serem libertas. As you can see, there are people being delivered. As pessoas serem libertas. Aí no Zoom receba tua libertação. Your deliverance. Todo demônio que entrou em si. Que entrou em si. Todo demônio que se apossou das tuas atitudes, dos teus pensamentos, por causa da desobediência a Deus. Manda embora esse espírito de desobediência. Manda embora, sai da minha vida. Manda embora do teu negócio, do teu casamento, da tua mente, do teu caráter, das tuas atitudes, do teu modo de falar. Manda embora toda desobediência dos teus olhos, do teu juízo, do teu senso, do teu coração. Manda embora, sai, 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 sai. Sai em nome de Jesus. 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 Sai das finanças. Sai do meu corpo. Sai dos meus pés. Sai dos meus sonhos. Sai das minhas ideias. Sai. Manda embora, manda embora. Em nome de Jesus. Há poder no nome de Jesus. Pois achamos misericórdia diante de Deus. Deus é bom. E sua misericórdia dura para sempre. Manda embora, manda embora, manda embora, manda embora, manda embora, em nome de Jesus. Recusa ser a mesma pessoa, recusa andar no mesmo nível, recusa estar debaixo da desobediência. Manda embora, manda embora nas tuas ações, na sua casa, manda embora no teu pensamento, manda embora toda sorte de desobediência. Sai, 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 receba a tua libertação. Se liberte, se liberte, se liberte, se liberte, se liberte, em nome de Jesus. Libera o poder, libera o poder, libera o poder, libera o poder, receba poder, libertação, poder, libertação. Se livre em nome de Jesus. Manda embora, manda embora, manda embora, manda embora, manda embora, manda embora, manda embora. Em nome de Jesus. Name of Jesus.
I say be delivered in the name of Jesus. Celebrado no nome de Jesus. I can see people being delivered right now. Eu posso ver pessoas a serem libertas agora. Right now. Agora. Your life can never ever be the same. A sua vida não pode mais ser a mesma. A gente está vomitando aí. There are people vomiting você out. Você é livre. You are free. Tudo que foi causado. Whatever was caused. Receive your deliverance in the name of Jesus Christ. Receba a sua libertação em nome de Jesus Cristo. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. I say receive. Receba. You don't deserve it. Você não merece. But you found mercy. Mas achaste misericórdia. And the Lord is good. E o Senhor é bom. And his mercy endure dura para sempre. Yes. Never tell yourself I deserve it. We don't deserve nothing. Nada merecemos. All by his mercy and grace. É tudo pela sua graça. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. I say be delivered. Seja liberto. I say be delivered. Seja liberto. I say be delivered. Seja liberto. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus. Thank you, Lord. Obrigado, Senhor. I protect you with the blood of Jesus. Eu te protejo com o sangue de Jesus. Now is the time to receive. Agora é tempo de receber. The blessing that God has prepared for you to receive. A bênção que Deus preparou para você receber. A new level. Um outro nível, um novo nível. Are you ready? Será que estás pronto? Say in the name of Jesus Christ. Diga em nome de Jesus Cristo. I receive my blessing. Eu recebo a minha bênção. I receive my prosperity. Eu recebo a minha prosperidade. I receive my healing. Eu recebo a minha cura. I receive my good life. Eu recebo a minha boa vida. I receive in the name of Jesus. Eu recebo em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Oh, yes. Receive it in the name of Jesus Christ. Receba em nome de Jesus Cristo. Receive it in the name of Jesus Christ. Receba em nome de Jesus Cristo. Receive it in the name of Jesus Christ. Receba em nome de Jesus Cristo. Receive in the name of Jesus. Oh, yes, I receive it. Confess it. Confess isto. Confess a new life. Confessa a nova vida. Confess a new beginning. Confessa um novo começo. You know the Bible says. A Bíblia diz que that the life is in your tongue. Que a vida está na tua língua. The power of death and life. O poder da morte e vida is in your tongue. Está na sua língua. That means what you confess. Aquilo que você confessa. Is what kills you. É aquilo que te mata. And that lifts you. Também levanta-te. Confess. Confess. Your new life. A sua nova vida. Yes. Sim. A life of obedience. A vida de obediência. In God, em Deus, with God, com Deus, to God, para Deus. Thank you. Obrigado. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. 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 Coloca o WhatsApp aí. Deixa as pessoas mandarem as coisas. WhatsApp, let people send things at home. Deixa as pessoas mandarem as coisas que estão a acontecer lá em casa. Manda no WhatsApp. Send WhatsApp. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. Now, God is doing something. You don't know that God is doing something. E você não sabe que Deus está fazendo algo. Yes. Distance is not a barrier. Distância não é barreira. Mm-hmm. To the Spirit of God. Para o Espírito de Deus. There are people manifesting in her. Há pessoas a manifestarem. As you can see, they are manifesting. Ver, estão a manifestar. And vomiting. E a vomitarem. I don't know where, but it's não outside onde. God mas is doing wonders. Deus está fazendo maravilhas. By confessant. Confesse. Yes. Confess with boldness. Confesse com ousadia. Faith. Fé. To show that you believe. Para mostrar que verdadeiramente você crê. And you are determined. Estás determinado. To live so. É viver assim. Yes. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. I say receive blessing in the name of Jesus. Receba bênção em nome de Jesus Cristo. There is a new life coming your way. Há uma nova vida que está a vir a seu caminho. There is a new beginning coming your way. Há um novo começo que está a vir a seu caminho. Yes, a life of God. A vida de Deus. A life of God. A vida de Deus. Is coming on your way. Está a vir a seu caminho. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. I can see financial miracles. Eu posso ver milagres financeiros. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. Financial miracle. Milagre financeiro. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. Financial miracle. Milagre financeiro. There is an angel of financial miracle. Milagre financeiro. Visiting people right now. Pessoas agora. Receive in the receba name of Jesus. Jesus. Receive receba in the name em of nome Jesus. De Jesus.
Yes, I receive. Receive. Receba. Receive. Receive your deliverance in the name of Receba Jesus Christ. Sua libertação em nome de Jesus Cristo. I say receive your deliverance in Receba the name of sua Jesus. Sua libertação em nome de Jesus Cristo. In the name of Jesus. Oh, Ramanda Lama Sete Libra Gande Leko Shata Lama Sonde. My God. Meu Deus. Glory be to Jesus. Glória a Jesus. Glory be to Jesus. Glória a Jesus. Agradeça a Deus onde você estiver. Thank God wherever you are. God is moving. Agradeça a Deus. Agradeça a Deus. Thank God. Agradeça a Deus. Agradeça a Deus. Thank God. Agradeça a Deus. Receba em nome de Jesus. Receive the name of Jesus. I cover the blood of Jesus. Eu te cubro com o sangue de Jesus. Be covered by the blood Se of Jesus. Coberto com o sangue de Jesus. Be covered by the blood Se of Jesus. Coberto com o sangue de Jesus. In the mighty name no of Jesus. Poderoso de Jesus. In the mighty name of Jesus. Poderoso de Jesus. In the mighty name of no Jesus. Poderoso de Jesus. The blood of Jesus. Sangue de Jesus. In your business. No seu negócio. In your house, na sua casa, in your career, na sua carreira, from now on, a partir de hoje em diante, your days, os teus dias, the hours coming, as horas que se aproximam, you are protected, estarás protegido, in the name of Jesus Christ, em nome de Jesus Cristo, in the name of Jesus Christ, em nome de Jesus Cristo, in the name of Jesus Christ, em nome de Jesus Cristo, in the name of Jesus, em nome de Jesus.